Full trapped, um já foi. Olha o contra rush, olha o contra rush. 64, feio. Panca. Matar! Ih! Deixa eu matar, leque o povo. Bora. Sai no 3 de 2, 1, 2, 3 de 2. Porra, vocês são foda. Não mata o Lipex. Bora, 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 bora. Já deve ter corrido aquela parada lá, né? Aqui, aqui, ó. Gostou da atrapada ali, né, Rod? Só que eu não sei andar aqui, porque é foda, não sei andar essa porra aqui, mano. Quem sabe andar aqui, eu não sei, que alguém sabe? É... Eu sei mais ou menos, aprendi aquele dia com o Plague. Plague sabe andar aqui, o Plague. Tô ligado, tem mapa aberto. Porra! Mas só que tomamos, cara, ele pode ter corrido por ali. Pergunta Pop aí. Estão presentes? Estão presentes? Estão, viado. Volta. Pop mandou voltar.